Oi pessoal, tudo bem com vocês? E com a gente, tá? No vídeo de hoje eu tô com o Felipe, gente. Sua sobrancelha ficou meio estranha no Felipe. Você é tua cara, minha filha. Sua sobrancelha tá linda. Eu não achei, mas tudo bem. Gente, hoje... Quem te perguntou? Ninguém. Posso falar? Vou colocar esse medo na minha vida. Vem aqui. Vem aqui. Gente, Joel, que horas são, Fê? Não sei. 10h55. 10h55 que a gente não tá conseguindo dormir porque 8 horas vamos viajar. E a gente tá muito ansioso. 8 horas da manhã, né, gente? 8 horas, sim. Sério, eu tô... aqui comendo. Que cheiro de podre, mano. Quem quer feder? E é isso, gente. A gente vai gravar um vlog da nossa night. E se vocês gostam, tipo, de vídeo, vai deixando seu like. Se inscrevendo aqui no canal. Não esqueça de compartilhar esse vídeo comigo ou com a amiga, porque um dia seremos... 1 milhão de inscritos com nesse quê? 1 milhão de inscritos nesse canal real. Beijo. Que já tá se despedindo, então, nem começou o vídeo. Então, vamos pro vídeo. O que a gente vai fazer agora, Fê? Dançar. Tá, tô falando sério. Ui, que nojo, essa bunda de... Tá todo mundo dormindo, cara. Não, é que você tá podre, já tá estragada, achando que a gente não usa ela. Tá verde. Ah, acho que ela tá atualizando. Tá verde. Acho que ela tá atualizando. Mas tá um tempo assim, né? Tá. Ai, Felipe, vamos fazer uma coisa. Vamos fazer brigadeiro? Ah, pode ser. E brigadeiro, filha? Eu quero ver o que eu falo, tá no brigadeiro. Nem leite condensado, nem margarina, nem Nescau. Eu não vi teu... Cadê? Tá aqui. Isso aí eu vou usar pra ir na viagem. Uma cueca isso aqui? Não, é um top. Peraí, acho que uma cueca. Parece uma calcinha, né, cara? Isso aqui é uma calcinha, fi. Eu vou usar como calcinha. É uma calcinha, tenho certeza que é uma calcinha. Gay! Top, fi. Meu Deus do céu. Vamos só casar? Quê? Gente, o Flávio e a Duda. O Flávio fala dormindo, né? Meu Deus, filho, o Flávio fala dormindo. Dormindo hoje? O Flávio fala dormindo, Felipe. Ah, tá. Fala. Isso aqui vai meus tênis e minhas maquiagens. Isso aqui também é minha roupa. Nossa. Vamos lá ver as suas? Vou levar uma mala gigante. Vamos ver as suas? Vamos lá, então. Mas tá fechada a mala. Vamos lá? Eu vou abrir. Vamos? Não, vai abrir. Vou abrir sim. Porque se abrir, vai jogar tudo pra fora. Gente, a vez ele deu a mala pra mãe, né? A mala parecia um caixão, gente. É verdade. É essa a mala? Não, não é. Ele deu a pior pra gente, certeza. Ele deu a pior. Nem ele nem aquela mala, já. A mala da minha mãe. É, deu a mala da mãe dele ainda, gente. Eu sou ladrão, rapaz. Cheiro de... Ui, cheiro estranho da porta. Aqui tem minhas coisas, minhas roupas, aqui vai meu MacBook. Tá igual a minha? Não, você tá igual a minha? Aqui tá meus tênis. Escutasse. Que barulho foi esse? Fora da sala. Será que eles já levantaram? Eu jurei que eu escutei alguém arrotando. Eu também escutei, filho. Que loucura. Não sei. Ah, a luz apagou, filho. Será que o pai, será que a mãe e o pai não levantaram? Apagou a luz. Não sei. Ai, merda. Não sei. Vocês. Que isso? Saiu daqui o som? Ou foi da TV? É. Na TV, não sei que tá nesse modo aqui, cheio de negócio assim, ó. Para de ligar a tela novamente, porque eu não vou... Pegar. Pegar o quê? Que isso, mano? Que merda é essa? Quatro. Quê? Quatro? De qual? Não apaga a luz do quarto. E cara, que é isso, mano? Tem a... Cara, será que é algum espírito que baixou na Alexa? Mas como é que é baixar no... Ah! 3h23, ele vai pegar você. Vocês. 2h23. Vai pegar vocês. Oi. Foi aqui dentro agora. Foi aqui dentro agora. Eu tô escutando alguma coisa. Eu tô vendo aqui dentro? Felipe. É tu, vai ali. É tu, vai. Que? Cuidado com a sua mochila. Eu não vou na rua.
Bela. Ai, Jesus, tu viu? O que foi que é isso? Quem tá aí? Quem tá procurando a gente? Hackearam, Alexa. Tem alguém falando aqui. Quem que é? Não sei. Chegando. Quem? Como assim ele tá chegando? Quem tá falando? Você. Você? Quem você, meu filho? Você conhece? Qual que é o seu nome? Qual que é o teu nome? Fala de uma vez. O Sussurrador. Quem é o Sussurrador, filho? O Sussurrador? Quem é? Conhece? Mano, onde é que tu tá agora? Onde é que tu tá? Dentro da sua mente. Como assim dentro da minha mente? Deve ser... Ai, caralho. Onde é que tu tá? Local. O que que tu tá falando? Quem... Quem que é tu, cara? Eu não tô entendendo nada. Relaxa. Parou de falar. Estou bem perto. Se você... Trancar essa porta lá de fora. Trancar aquela porta. Não, não. Tranca. Vai lá trancar. Vai lá trancar, rápido. Tá aberta. Fecha, rápido. Não tava aberta, eu tranquei. Eu sei que tava aberta. Eu já estou aqui dentro. Está com medo, criança? Não. Nem um pouco. É bom ficar esperto se não dormirem à noite. Eu já não ia dormir mesmo? Ele vai pegar vocês. Não adianta fugir, não adianta correr. Ele tá chegando muito perto. Aí é baixa, Felipe, porra! Mano, tem uma... O que que é isso? Vai dormir. O que que é isso? Tu vai dormir. Tá zoando, né? Como é que... Eu tô pensando no celular, Felipe. Não é alguém que tá ali na casa que tá zoando a gente. Vai, tá todo mundo dormindo. Felipe, fecha aquela janela ali. Mas se for, um espírito, não tem como entrar também, né? Tá, eu vou perguntar pra ele quem que é. Ai, que susto. Vocês querem brincar comigo? Que vai dormir, vai. Que a gente fala agora? Pergunta quem que ele é, que ele é. Sim, a gente quer brincar. Pronto, deu. Não, seu cu, filho, eu não quero brincar, não. Eu quero saber quem que é. Eu não quero. Quem que é você? A gente quer brincar, pronto. Olha, você não foi a boa menina. Eu sei o que você fez escondida. Felipe, seus desejos são impróprios. Que? Não, tá zoando com a minha cara. Que bolho foi esse? Vocês querem brincar comigo? Sim. Sim. Saio para fora. Meu cu. Agora. Não, outro. Pula. Eu já estou aqui dentro. Ai. Ai, meu Deus. Não. Ele já tá aqui dentro. É mentira, Felipe, pelo amor de Deus. Já estamos aqui fora. Pode falar. Você está me vendo? Claro que não, né? Não. Saiam pra fora agora. Estamos aqui fora. A gente tá aqui fora. Vem em casa agora. Não. Se abracem. Em quê? Toda vez não tá aqui fora. Aqui fora é aqui. Sei. Vem, Felipe, me abraça. Não, Isadora, vem pra cá. Fechou. Ah! Puta merda. Não. Quem que fechou a porta? Trancou a gente. Trancou a gente, Isadora. Lá, do fundo. Trancou a gente, Isadora. Deixa eu trancar essa porta, né? Tranquei. E agora? Eu tô sem celular. Tu trouxe o celular? Não, deixa ele. Ele vai pegar você. Ele vai pegar você. Ah, não! Isadora, o que a gente faz? Não sei, pra fora da rua. Vamos pra rua, vem. Não, eu não vou pra rua. Eu vem. Não vou pra rua. A rua é mais segura que aqui dentro, meu filho. Vem. Eu não vou pra rua, cara. Ai, feio. Isadora, vamos pedir pra ela abrir. Pede tudo. Pra ele, ela, não sei que merda é essa. Pede tu, meu filho. Sussurrador, abre a porta, por favor, a gente quer entrar. Você vai obedecer? Sim. Sim. Sim, a gente vai fazer o que tu mandar. A porta tá aberta, mano, não abriu de nada. Fala. Fecha.
Felipe! Pode falar. Isadora. Ai, caralho, velho. Agora eu consigo, Isadora. O que você tem feito ultimamente? Nada. Olhe nos olhos do Felipe. Veja a mentira no olhar dele. Como assim, cara? Não sei. Como assim? Que mentira? Eu não tô mentindo. Feito nos últimos dias, Isadora. Porra nenhuma. Isadora, trata com respeito, a gente não sabe o que que é isso. Você é uma bela mentirosa. Escroto. Sabe o que eu estou falando? Não. Você está mentindo para alguém da casa. Isadora, o que que tu tá mentindo, Isadora? Eu não sei. Pro Felipe? Fala a verdade. Pro Felipe? Pra quem que ela tá mentindo? Ela. No interior da sua mente, sabe? No interior da sua mente? Quem é a pessoa que eu tô mentindo? Felipe. Isadora, o que que tu tá mentindo pra mim? Não, calma. Felipe. O que foi? Você também não é inocente. Como assim eu não sou inocente? O que que eu fiz? Parou de falar. E agora? Não sei, vou saber. Ô, oh, sussurrador. Ei. Que susto. Estou aqui. Aqui aonde? Todo. Observando cada um da casa. Há quanto tempo? Há muito. E muito tempo. Como assim, cara? Há muito tempo? Desde o prédio? Eu morei nessa casa. Em 1933. Como assim? Tem muito zindo. 1933? A pessoa já é morta, Isadora. Isso é um espírito. Isa. A gente tá falando com um espírito. Não tá entendendo? Caraca, tu... Calem a boca. Vocês acabaram com meu silêncio. O que que tu quer da gente? Não, o que que a gente fez? O que que a gente fez? Que vocês vão embora da minha casa. Essa casa é minha. A casa é nossa agora, é nossa. Tu que tem que ir embora, meu filho. Tá morto. Felipe. O quê? Eu observo você durante a noite. Vejo tudo que você faz. Como assim, cara? O que que eu faço, mano? Eu conto um pouquinho das coisas que você faz quando está sozinho no seu quarto. Conta. Como assim, mano? Conta. Aquele... seu brinquedinho. Você quer que eu fale na frente? Fala de uma vez. Ela tá mudo, cara. Minha bateria já tá acabando. Vocês iriam gostar que acabassem com a paz de vocês? Não, óbvio que não, né? Pedrinha. Acabe agora com isso. Acabar com o quê? Eu quero vocês no seu quarto agora, Felipe, com os dois. Eu vou... Minha bateria tá acabando, Felipe. No meu quarto? Tá, minha bateria... Calma. Eu vou gravar com o meu celular. Tá. Tchau, gente. Não, nem vou finalizar esse vídeo aqui, pelo amor de Deus.